Fala minha galera, deixa o seu like aí, se inscreve no nosso canal, vamos pra cima. Mais uma novidade aí pra vocês. Fiat Uno Vivace. Toda a linha Fiat aí, ó. Reservatório de direção hidráulica. Sua bomba aí tá fazendo barulho? Bomba de direção hidráulica. Reservatório de direção hidráulica. Olha a situação desse reservatório de direção hidráulica, galera. Olha a situação. Se sua bomba aí tiver fazendo barulho, pro lado pro outro, aí ó, verifica o reservatório de direção hidráulica, eliminar, botar um novo, resolve o teu problema. Olha aí, ó, sistema aí, ó, tá vendo? Sujeira lá dentro. Deixa o seu like aí, se inscreve no nosso canal, vamos pra cima aí que vai ter mais novidades. Chama nós.